To thank everyone for coming. It's a working day. It's Tuesday, and we all have different things to do, especially on a night like tonight. We're waiting for the mayor to come back. He was here early, but he had to go to a restaurant somewhere on Ferry Street because the Amazon people are here in Newark, and they're going to leave tonight, and they're going to make a decision soon about choosing Newark as one of the sites. And if they do choose Newark, that means that we're going to have an additional 50,000 new jobs. Think about it, 50,000 new jobs, and we're going to have a new city within the city. So o prefeito esteve aqui antes, teve que se ir embora, mas vai voltar, penso que vai voltar. Mas a razão porque ele esteve aqui e foi embora foi porque a firma Amazon está na Ferry Street a jantar e estão a preparar-se para sair, para ir embora. Estiveram cá durante 3 dias e vão tomar uma decisão se vêm para Newark ou não. Se vierem para Newark, são 50 mil postos de trabalho novos. É uma cidade nova, completamente nova, que vai ser construída na cidade de Newark. Portanto, Newark está nas primeiras 20 cidades que eles estão a estudar para se mudarem para cá. Tem um headquarters em Seattle e querem fazer um headquarters na costa leste da América. Estão a olhar para Newark, estão a ver Newark como um dos sítios, um dos locais para onde eles se querem mudar. So, we're hoping that sometime in the summer they're going to make a decision. And we hope that Newark is going to be that city. Because we have the technology, we have the infrastructure, we have everything. We have an airport, we have a port. We have everything that they're looking for in order for them to move into a city. So eventually, I think Newark is going to be one of the top cities to be picked, and we hope so. But we have an election. We have an election on May 8th. Forget about Amazon. We have an election on May 8th, and this election is extremely important, my friends. First of all, I'd like to thank Mr. Correa for allowing us to come together and talk a little bit about what's going to happen on May 8th and what's going to happen after May 8th. The city of Newark is not going back, can't go back. The progress that we have made, which is real, and I was talking to Judge Guarino before, and we were talking about some of the things that are going on in the city of Newark and some of the things that will be going on in the future in the city of Newark. And Newark is not going back. Some people want to take it back. It's not going back. Newark is moving forward. Newark has the potential to be one of the best cities in the United States if we have it right. And this community, the Iron Bound, the East Ward, has been the foundation for everything that has happened in the city of Newark. And I feel privileged to represent this community. Esta comunidade foi a comunidade que até hoje criou os alicerces, criou a fundação para que haja o movimento, a renascença que está a acontecer na cidade de Newark. Foi criada devido ao facto de nós termos uma comunidade muito forte. Eu sinto-me privilegiado como político de representar esta comunidade no Conselho Municipal. So, my friends, this is a very important election. Every vote counts. This lady who's not going to be around on election day, but she wants to vote because this is important. Monday, she's going to vote, even though the election is on May 8th, because she felt that this is extremely important.
So if you have the opportunity to vote, please do so. Because you can't go backwards. Some people want to take us back. Some people have different reasons for being involved in this election. One of the things that I do very well, I don't have a speech. I don't talk from my mind. I talk from my heart. In 20 years that I've been involved in politics. And the reason why I do this is because I really believe that we have an opportunity to make a difference when we vote. And when we do so, I hope that we always vote for the person that represents the best in this community. Quando nós temos uma oportunidade de votar, que é uma oportunidade que nos surge uma vez em 4 anos, essa oportunidade não se pode perder, não se pode gastar. É uma oportunidade que nós devemos. Toda a gente ouve falar dos políticos como se fossem corruptos. É uma classe corrupta. Well, my friends, nós temos uma oportunidade, como eleitores, temos uma oportunidade de dizer assim: vamos votar pelas pessoas que são honestas, que nos representam bem. Porque nem todo político é corrupto. Nem todo político é mau. Nós é que temos a responsabilidade como eleitores. We have the responsibility as voters to say, no, I want the right person on that job. I want an honest person in that job. So you have that opportunity once every 4 years. Don't waste it. And don't turn around later on and say, we voted for that person because of convenience, because they're all alike. It's not true. Not true. So, my friends, on May 8th, we have an opportunity to either move forward with this team, the team that you see there, with the Mayor Raz Baraka at the helm, or we can move backwards. I just need to tell you a very short story. 4 years ago, I did not support Raz Baraka for mayor. I supported the other candidate. But for the past 4 years, as a council person, I worked very closely with him. And be it with the Ironbound Stadium, for example, that has been shut down for the last 30 years, be it with the ice rink, be it with anything, I knock on his door and I say, I need this done. I would like to have this done. Because the people live in the Ironbound, the people who live in the East Ward deserve to have that. And the door was open and he said, you got it. I haven't seen that from any other mayor that I've worked with in the past. So to me, it's a sign that he wants to do the right thing. And I'm supporting him this time. And I guarantee you that the East Ward is going to be for Raz Baraka this time. Há quatro anos, eu não apoiei o Raz Baraka. Apoiei o outro candidato. Durante os últimos 4 anos de trabalhar com ele, de tentar abrir a porta de vez em quando para um projeto qualquer no East Ward, ele nunca teve a porta fechada. O que é bom para o East Ward é bom para o resto da cidade toda. E essa é a filosofia dele. E quando há desenvolvimento num bairro como o Ironbound, como o East Ward, quando há desenvolvimento forte, e são, o desenvolvimento forte e são, que se nota neste bairro, tem um impacto enorme no resto da cidade. As coisas não acontecem por acidente. Nada acontece por acidente na política. Mas as sementes foram criadas neste bairro. E se vocês verem a diferença que continua a existir entre os outros bairros e o nosso, é devido ao trabalho que muitos de vocês têm feito. E por isso,
como político, eu agradeço-vos. Thank you. On May 8th, please vote for the entire team if you have an opportunity. A1 at the top, B1, B2, B3, B4, and then you come down to the C and you say C1, which is close to this side. That's Amador. Thank you. Reeleger Augusto Amador em 2018 significa segurança, desenvolvimento e certeza no futuro do bairro Leste de Newark. E eu gostava de ver o Augusto Amador ter mais 4 anos para poder dar seguimento e acabar o projeto que ele iniciou. O bairro Leste evoluiu com novas construções, novas escolas como a Oliver Street School, South Street School, novos espaços verdes como o Riverfront Park. É um homem que tem dado provas de lutar pelos interesses da comunidade. Temos que dar o nosso apoio à pessoa que merece o nosso apoio. Novos espaços de lazer, como o ringue de patinagem do Ironbound Rec Center, o estádio do Ironbound e o novo complexo desportivo de futebol de salão do Ice Park East. Neste momento não sei se faria sentido votar noutra pessoa. O Ironbound cresceu e os valores prediais aumentaram sensivelmente. Porque Augusto Amador tem lutado por si. Não podemos voltar atrás. Vote C1. Vote Amador para vereador do bairro Leste no dia 8 de maio. Eu sou Augusto Amador e aprovo esta mensagem.